Rapaziada, bora pra geral. Mais uma Família Live on chat. Tropa, como vocês estão, minha família? Cadê? É nóis, Bruno. Bruno, muito obrigado. Você foi o primeiro sub da noite. Quando a pessoa é o primeiro sub da noite, os mods, né, normalmente pegam o contato dessa pessoa e tacam no nosso grupo do WhatsApp. Tipo, é um grupo pra me ficar mais próximo dos meus fãs, dos meus inscritos. Obrigado, Brunão. Tamo junto, dog. Família, vamos pra cima, rapaziada. Manda um subzinho pra nós aí, chat. Manda aquele primezinho. Tamo junto, King. Valeu pelo sub, ô King. É nóis, dog. Cara, deixa eu ligar o ar aqui, tropa. Fica mesmo calor, mano. Liga aqui. Rapaziada, deu uma atrasadinha na live de, sei lá, umas meia horinha, porque eu tava lá no hotel do dono. Chata, eu vou falar pra vocês que ontem o dono me dopou. O dono me dopou ontem. Ele falou, Yuri, toma esse negocinho aqui pra dormir. Eu falei, o que é isso, dogão? Ele, melatonina com mais algumas coisas. Tomei 4, tropa. Eu acordei 6 horas da tarde, com dor de cabeça, desnorteado, e me deu caganeira, mano. Meu Deus, velho. O que será que aconteceu comigo quando eu dormi isso tudo? Mas tamo aqui, né, chat? Consegui ir embora do hotel. Graças a Deus, eu tava com o Matheus. Matheus falou que ficou olhando. Que, tipo, parece que não fizeram nada comigo nesse tempo. Nunca mais volto lá, chat. Tipo, aquilo pra mim, tipo, foi um bagulho bizarro, tá ligado? O cara me deu um negócio que eu não queria beber, tá ligado? Mas tá bom, chat. Já fui embora. Tamo junto, mano. Rapaziada, Frota 22 geral aí, chat. Que eu vou postar no Instagram aqui já. Cadê? Vídeo. Vim pelo Murilo. Ah! E aí, gordão? Dog abriu, o Murilo sumiu? Qual foi, dogão? Vamos farmar a hora, irmão. Tomar no cu, caralho. É nóis, dogão. Tamo junto, viu, dog? Família, livezinha tá on. Clica no link. Abre live, tem 5 minutinhos, ó. Só brota, chat. Vamos pra cima. Reactzinho, mas sai de caçaninho, 50k de cada, mano. 50k de cada, CS, FIFA. Clique, bro, tropa. Sextou de leves, tamo junto. Pra cima, chat. Deixa eu postar aqui o link da live rapidão. Mano, vocês lembram aquele retardado de ontem, chat? Aquele gordinho que falou que tava no motel? Ele quer ir banca 50 mil cada um. Ele falou, manda seu pix que eu já vou mandar a minha parte. Eu não vou 50 mil cada um, chat. Eu não vou, mano. Uns 5 mil cada um dá pra ir, né, chat? 5k cada? 5kzinho cada um é de boa, né? Dá pra brincar, né? 5k cada um? Ele é louco. Mano, acho que o cara é um dos maiores 7-1 que eu já conheci, mano. Thalys não é, chat. Tipo assim, mano, é... Com todo respeito, chat, isso é fora da minha realidade, mano. Um exemplo, eu tá ganhando 100 mil por mês e, tipo... Tá apostando 50. É uma parada que pra mim faz mal pro meu psicológico, chat. Então, tipo, depois de tantas conversas que eu tive hoje com o pessoal, com a rapaziada, decidi, chat. Hoje é banquinho de 3 mil cada um só. Beleza? É nóis, dogão! Que isso, Bruno Santos? Valeu pelo sub, dog! É nóis, rapaziada! Bruno Santos dropou 25 sub agora, mano. Quem quer sub? Eu! Chovendo sub na live do Gotão. Cadê, chat? Deixa eu postar aqui o story rapidão, velho. Mano, não tá com o Live Pix ainda, viu, tropa? Eu cheguei agora, não deu tempo de configurar, mano. Daí amanhã, na live de amanhã, já vai estar o Live Pix já, beleza? É. Cestinha de leve. Cestinha de leve. Cestinha de cria. Brota. Família, uma cestinha dessa? Ai, Yuri! Cestou! Vou pro bailão! Vou pra 17! Vou pra rave! Pra quê, rapaziada? Pede uma pizzinha, um lanchinho, um cachorro quente e vem com o dogão, tropa. Vamos assistir um conteúdo, apostar um cassino, jogar um CS. Vamos ficar de boa, mano. Ô, parece que eu ganhei mais sub? Alguém me mandou mais sub? Vamos ficar de boa, chat. Tamo junto, hein, mano. O cara mandou 50 sub, eu não vi, viado. Eu só vi que apareceu um negócio de sub aqui. Quem que mandou 50 sub? Cadê? É nóis, cria, tamo junto, valeu, Bruno, pelo Prime, rapaziada. Então é o seguinte, mano, ó. Aquele maluco aí, banco me 50 mil cada um. Eu não sei se eu vou, tipo, isso na hora de ser. Provavelmente eu não vá, porque eu acabei de fazer uma B350K. Já bateu uma, só falta mais uma. Que é no basquete, inclusive. Então é o seguinte, família, vamos pra cima. Deixa eu ver se eu já postei aqui. Cestinho de cria brota, link, postar. Perfeito, apaga esse story aqui da live de ontem. Caralho, não postei um story hoje, influenciador, que é esse, dogão? Vamos querer, hein? Arrasta pro lado aqui.
Aqui. Perfeito, chat. Live on. Vamos pra cima começar o hackzinho daquele jeitão. Chat, é o seguinte, mano. Vocês lembram ontem quando eu chamei minha mãe aqui pra live? A minha mãe tava conversando, tava ocupada conversando com o cozinheiro. Fizeram um edit na hora que eu fiz assim, que tipo, eu fui estralar o ombro. Lembra que eu falei? Fizeram um edit, foi que eu agredi minha mãe! Tropa, isso não é brincadeira, mano. Isso não é brincadeira. Eu já tive uma conversa séria hoje aqui em casa. Eu não quero mais esse tipo de coisa. Isso tá fazendo mal pro psicológico da minha família. Eu não quero mais isso, chat. Eu tô falando sério, mano. Manda os vídeos pra nós, chat. Vamos começar o hackzinho daquele jeito. Calma aí, chat. Deixa eu tentar. Vai saber se o Live Pix voltou hoje. Abri. Desmutei. Cadê? Live Pix, filtro. Manda um Live Pix aí, chat. Só pra ver se vai. Só por curiosidade. Só por curiosidade mesmo. Propriedades de áudio avançada. Mano, trocaram alguma coisa aqui, por isso que não tá indo, viado. Aí, mano, tá saindo na Ghost live, mas não mandou tá saindo cinco pra mim, mano. reais. Que merda, mano! Olha a Insta. Tá saindo na live, chat? Tá saindo pra vocês? Ah, nem manda não, chat, que tá bugado ainda, mano. Manda os vídeos aí, tropa. Vamos pra cima começar a livezinha. Cadê? Manda aqueles vidinhos bom, aqueles vidinhos bom. Aquelas paradas mais, tipo, mais saudável pra gente ver Valeu, se Gabrito. divertir. Aê, Brito. Macacão. Valeu, Gabrito. Aê, Brito. Tô Brothers? Macacão. Valeu, Gabrito. Aê, Brito. Mano. Não começa não, chat. Isso cai a live, tropa. Macaco batendo punheta cai a live, mano. Não começa não, chat. De coração, mano. É nóis, irmão. Valeu pelo sub, Vicente. 10 subzão aí, irmão. Tamo junto, hein, mano. Brigadão de coração, dog. Deus te abençoe, dogão. Tamo junto, hein, mano. Família, quem quer sub, mano, não tem condição. Tá tendo chuva de sub na live, chat. É só você comentar no chat, interagir, que a chance de você ganhar sub é dobrada. Ah! Exclamação papi na live e se cadastrando, a chance de ganhar sub é triplicada. E eu não tô forçando. Pode perguntar pros ADM. É nóis, Luiz. Olha pelo Prime, irmão. Que porra é essa, cara? Que porra é essa, cara? É um macaco ou um cachorro? O macaco. Que isso, viado? Vai tomar no cu, viado. Não, calma aí, viado. O cara, primeira vez no chat. Namorado da Júlia. Vai tomar no cu, Júlia. Ô, seu viado! Você tá chapando, mano? Que porra é essa, mano? É nóis, Júlia. Não liga pra vocês comentarem, não, viu, Júlia? Não liga pra ele, não, viu, Júlia? Tamo junto. Beijão. Não sei se você tá vendo a live, Júlia. Saiba que completa isso daqui. É nóis, gotinha. Que é Garnacho 22, mano? Que porra é essa, mano? Pro baile da Que é isso, mano? Só que é minha primeira vez. O TK da fazendinha. Fazendinha, eu botei no cu e saiu na boca. No baile da fazendinha. Fazendinha, fazendinha. Oi! Oi! Que é isso? Abre aí, ó, Rian. Vem aqui. Vem aqui. Pode vir aqui, entra aqui. Entra aqui, Dog. Não tô fazendo live, não. Vem aqui, ó. Pode. Não, eu nem gosto de fazer live pra aqueles trouxas. Melhor ficar de boa, né? Jogar um Minecraftão, né? Vamos jogar um Roblox? Roblox, bora. Mais tarde? Bora. Bota aqui então. Mais tarde eu desço lá então pra nós jogar. Eu tô querendo um mapa de terror no Minecraft. Sim. Por que tá passando você ali? Porque eu tô fazendo live. Tá de brincadeira. Tá bom, e o que é isso daqui?
Ah, é pra mim mandar parabéns pra Laura? De Itapira? Não, acho que não. Ah, tá bom, depois eu mando. Aqui é o papel. Ah, é pra levar lá? Não, eu não sei. Tá bom, depois nós conversa, tá bom, Ria? É nóis, dogão. É meu priminho, tropa. Ele gosta de jogar Minecraft e Roblox. Tomar no cu desse vídeo que tá mesmo, mano. Vai tomar no cu, mano. Tadinho. Imagina as atrocidades que o Yuri... Ô, seu animal! Ô, DM, bana esses caras, mano. Bana esses caras que estão falando essas coisas na minha família, mano. Pode banir, mano. Pode banir, mano. Murilo tava louco pra entrar no meio? Que louco, cara. Tava louco, é pra dar uma paulada no meio. Que isso? Que isso, Murilo? Zoado pra caralho, Murilo. Passa por malandro, inveja. Inveja existe a cada 5 dias na... Existe a cada 10. Os últimos 10 dias eu fiz 7 lives, chat. Para de reclamar, família. Ai, por que não fez os 10, família? Os outros 3 eu tive reunião. Eu sou um homem de negócios. Caralho, cara. Eu vou mostrar pra vocês então, tropa. Cadê, ó? Twitch. Cara, tá doendo minha cabeça, mano. Ó, Twitch. Abre aqui, ó. Canal. Aqui, ó. Canal. Vídeos. Live ontem. 4 dias. 7. 8. 11. Ó. Tem que upar o Void, chat. Tem que upar o Void. É que às vezes, mano, por isso que a maioria me cobra, eu fico muito feliz, chat, quando eu esqueço, mano. Vocês me cobram de upar o Void, mano. Eu acho que tem uns 4, 5 Void que eu não upei ali. Fechando essa live, eu já aproveito e upo tudo de uma vez só, beleza, chat? Que daí já renderiza tudo. Daí quem perdeu as outras lives pode ver todas de uma vez, mano. Fechou, família? Tamo junto, mano. Obrigadão mesmo de coração. Humildade é requisito, depois eu vejo a beleza, sabe que é pelo sorriso. Quem que é essa piranha feia aqui, cara? Quem que é essa piranha feia? Quem que é? É a Carlinha? É a Carlinha? Que eu curti o animal! Esse TikTok não é meu não, mano. Quem que é esse TikTok, mano? Que porra é essa, irmão? Deixa eu ver que vídeo é esse, irmão. Remember the last time you used a public restroom? Ah, cara, que porra de vídeo que é esse, cara? Remember the last time you used a public restroom? Mano, se essa porra cair a minha live, eu não sei nem porque eu mostrei, sendo que eu vi antes, mano. Se essa porra cair a minha live, mano, vai tomar no cu, mano. Jack do caralho, mano. Pessoal, devido frio hoje, eu amanheci sem apetite nenhum. Até. Eu acho que o frio apertou demais. Que porra é essa? Você me manda um maluco com 3 bolos na mão, meio litro de leite. Isso quer que eu veja esse vídeo, mano? Ah, mano, vai tomar no cu, mano. Pessoal! Ah! Manda de novo! Manda! Eu amanheci. Tomar no cu, mano. Vai roçar, Bruno, vai te matar, filha da. Ô, chat. Esse cabelo meu não era mais bonito que esse que eu tô agora? Porque, tipo assim, desse jeito não tá penteado. Eu vou lá pentear o cabelo, tropa. Eu já volto, mano. Eu vou lá pentear o cabelo. Eu gosto muito mais do meu cabelinho pro lado, tropa. De ladinho fica melhor. Tomar no cu, mano. Tomar no cu, mano. Cabelo é meu, seu merda. Mas no seu cu, ó.
Yasmin? Tá querendo gracinha? Nem falar muito aqui não, hein? A Yasmin do nada! Arroba Yuri no grupo! Bora um vavá! Se mata, Yasmin! Se mata! Tomar no cu, porra! Tomar no cu! Cê tá querendo aqui? Queria patrocínio, foi eles que insistiu. E aí, rapaziada? Um sonho esse dia que acertar uma letra de música. Se eu errar no máximo duas músicas, é porque eu não sei a música inteira. No máximo é duas que eu erro na semana. De 7 dias de live, eu erro duas. Tomar no cu, porra. Tomar no cu, caralho. O Gold, ele é muito foda. Ele é o mais foda. Se tu quer pica, tu liga pros tralha. Essa não foi o Gold. O Gold, ele é muito... Manda de novo que eu ia falar uma verdadezinha pra sua mãe, ô Lucas. O Lucas RCD. Manda mais uma vez. Que eu já tenho uma surpresinha aqui na papa da minha língua pra sua mão. Pra sua mãe. Filho da puta. Ah, mano, cavalo com tesão, mano. Que isso, mano? Ah, que isso, mano. Não manda um negócio desse não, chat. Não manda isso não, cara. Não sei se pode, mano. Essa porra desse pinto parece uma espada, mano. Olha o tamanho dessa porra, mano. Vai tomar no cu, mano. E sendo quem leva o Brasileirão é o Mengão, pai. Não tem jeito. E qual foi? Escutindo para saber quem leva o Brasileirão. Tá fogo, pai. Não tem jeito. É o fogão. Cala a boca aí, pô. Cena do Verdão. Foi Tirolli que será Botafogo, pai, não tem... Tomar no cu, mano. Chat, é o seguinte. Palmeiras e Flamengo na Copa do Brasil. 50 mil pro Palmeiras se classificar. É maluquice? É maluquice? Ah, clubismo, não é, chat. É só se acordar pra realidade. O Flamengo, com esse time que eles têm, eles não goleiam um time. Os caras só goleou o Vasco. Os caras ganham de 1-0, 2-1, perdem em casa... Perde pra Cuiabá, perde pra Fortaleza. Sim. Perdeu o Indog, sim. Deixa eu ver quanto tá pagando. Será que já tem mercado de aposta disso, tropa? Pro Palmeiras e pro Flamengo? Mano, certeza. Certeza que as casas de aposta vai abrir o ADD maior pro Palmeiras, mano. Só por causa do time, quer ver? Deixa eu ver o que isso tem. Cadê? Deixa eu ver, chat. Já tem? Deixa eu ver se tem mesmo. É, futebol, Copa do Brasil, Palmeiras e Flamengo. Caralho, tá pagando 1,80 pro Palmeiras classificar e 1,95 pro Flamengo? Vai tomar no cu, Flamengo, cheirinho do caralho. Vai tomar no cu, porra. Tá pagando mais pro Flamengo, viado. Caralho, viado. O que você... O auge do Yuri 22 foi na INTZ. Perdeu. Pra te fazer buscar tanto amor. Chato, eu juro que eu não sabia que tava brigando com a mulher. Eu juro, mano. Wanted to hide all the shame. Wanted the love in their hearts. Wanted the worship of fame. Wanted to ride over lonely. Oh, tio. Shippo muito. Que lindos. Chat, para de falar essas coisas, mano. Para de falar essas coisas, família. Eu com o Matheus é igual, ó. Ixi, parece. Ixi, parece. Pegou no meu pau aí, viado. Tomar no cu, viado. The only traveler. Sua merda! Sua merda! Who is now repaid is dead. I've been searching for a trail to follow. Você é monstro, Messi. Você é monstro, mano. Você nunca chegará ao pé do robôzão, mas você é monstro.
Eu sou seu fã também, eterno. Eu sou seu fã eterno. What the hell am I supposed to do? Você sabe que eu tava parando pra pensar? Eu acho que o Messi e o Cristiano Ronaldo estão com uma disputa de ego pra ver quem aposenta primeiro pra depois o outro aposentar. Ah! E se nenhum dos dois aposentar primeiro? Robôzão até os 50. And then I can't tell myself not to ride alone. Quem será que aposenta primeiro, chat? Eu tava pensando assim, ó. Eu acho que o Cristiano Ronaldo não vai querer aposentar primeiro com o Messi. E nem o Messi primeiro que ele. O Messi? O Messi é mais velho? É que o Messi já tá com o pau meio... Já tá com o pé meio fudido, né? Que porra é essa, viado? Cristiano tá bem melhor fisicamente, dog. Dentro de campo também. Concordo, dogão. Concordo. Concordo. Ai, que delícia. E o Zack tá na pista. Ela namorou comigo, me traiu com meu amigo. E largou meu amigo pra ficar com meu irmão. Gangsta. É o que eu tô pensando? Ah, mano. Dá uma pizza e ganhou. Ah, mano. Ô, senhor, que não seja isso que eu tô pensando, mano. Que eu tô pensando uma coisa... Eu ia ligar... Eu ia ligar pro Astro perguntar um negócio, mas nem vou, mano. Eu tô com esse pedacinho de pão. Mas por que você tá mandando pra mim esse cara comendo pão com bolo com leite com a minha pica, mano? Que isso, mano? Vai tomar no cu, mano. Deixa eu ligar pro Astro aqui, mano. Recusou. Calma, dogão. Tô na casa da gata. Astro. E aí, dogão? E aí, dogão? E aí, ô PCD? Que caralho é esse, mano? Ô, chat. Eu vou falar um negócio sério com vocês, cara. Esse negócio de ontem que eu falei, e aí, dogão, e aí, PCD? Quem tava na live lembra, chat. Eu não entrei no Discord pra conversar com o meu sonho e ele não me respondeu e eu xinguei ele. Xinguei não, né? Eu falei isso pra ele. Mano, não foi pra ele, mano. E aí, dogão? Vocês lembram, chat? E aí, dogão? E aí, ah, qual foi, chat? Apaga esse vídeo, irmão. É verdade que ele fez isso? 16 comentários. Infelizmente sim, irmão. Sim. Bem o tipinho dele mesmo. Calma aí. O Bruno Cãibra. O Bruno Cãibra. Três mãos na chave do Philips. Mão cheia de graxa. Ah, não. Eu vou abrir o TikTok pra dar uma forçada. Pra carpir seu lote, ô filha da puta. Tomar seu cu, moleque. Impossível que ninguém me protegeu, mano. Não. Ele só estava tentando falar com o Shark, que estava mutado no Discord. Valeu, Sico. Você tentou me proteger, irmão. Tipo assim, não era com o Shark, mas muito obrigado, mano. Você tem a Twitch aqui na bio, irmão? Pra tá ganhando aquele VIPzinho? Ah, não tem, dogão. Mas obrigado, viu, irmão? Tipo assim, é comentário que nem o seu, que o pessoal veio e fala, caralho, mano, eu acho que é mentira aquilo. Eu acho que aquilo foi fake. Obrigado, viu, irmão? Só quem tava na live viu com...
Isso daqui não é brincadeira, mano. Mano, nem gosto de ver essas forçadas, mano. Chat, quem conhece eu olhando bem no fundo do meu olho, chat? Sabe da minha índole, mano. Eu tenho cara de quem falaria isso pra uma pessoa, mano? A pessoa sendo um PCD ou não sendo, tipo... Sabe que eu sou de boa. Que isso, viado? A tela? Foi mal, chat. É, eu tive que fazer algumas coisas... Snoopy assistindo TL2. Ele quer zerar todos os filmes, né? Ele quer todos. Já foi Toy Story, Shrek, A Fuga das Galinhas, agora é TED 2. Vamos ver. Vergonhosas. Boquete, olha o boquete. Comedy Night. Fato histórico. Vamos lá. Que sugere o fato? 11 de setembro. Não dá pra ver os clipes no Peck, não, mano. Não dá pra ver, não, mano. Não dá, não, mano. Vamos nessa, galera. Calma aí, viado. Calma aí. Cadê a mensagem que eu acabei de ver no chat aqui, ó? Silva baniu Guizinho 555. Barra user Guizinho 555. O que que ele falou? Tem. Ri não, safadinho. KK. Tela angolano. Você baniu ele por quê, Dogão? Porque ele me chamou de angolano? Eu tenho 12 anos, Yu. Eu tenho 12, Yu. Calma. Calma. Que sarra! Porra é essa, cara? POV, você e seu amigo invadiram uma casa abandonada. PJL? Mano, ele só me chamou de angolano, viado. Acho que dá pra tirar o bandeiro, não falou nada demais, eu acho, pô. Vamos nessa, galera. Eu te sarra. Que isso, viado? Cara, quanta informação nesse vídeo, viado. Irmão, ficou top, viado. Ficou top, viado. Eu sei que foi aquele vídeo de ontem, mano. Elevador apenas para deficiente. Sujeito a espancamento. Você gosta de macaco? Gosto. Também. Quem lava a louça é você, não eu. Eu não lavo louça, eu tenho pau. Que porra de vida é essa que esse moleque tá fazendo, cara? Você vai pegar. Taca longe. Quem se mexer é gay. Did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. Que porra é essa, viado? Esse cartão longe demais, viado. É nóis, Nunezinho. Valeu pelo Prime. Tamo junto, sou precoce. Tamo junto, Rolf Gamer. É nóis, rapaziada. Tamo junto, mano. Obrigadão de coração mesmo, hein? Manda um sentiozinho bom pra nós aí, chat. Esse TikTok não é meu, chat. Não é meu, mano. Não é meu, mano. Ah, mano. Ah, mano. Seu viado! Ô, seu viado! Ah, mano. Ah, mano, eu vou até sair desse TikTok, chat. Alguém escaneia aqui o QR Code de novo, chat. Família, todo mundo tá ciente que isso não é meu, né? Deixa eu ver o nome do dono do TikTok. É o Martins. Insta Martins. Você é um bosta, Martins. Filho de uma puta. Tomar no cu, mano. Essa não foi gota, nem um pouco.
Primeira vez no chat. E Yuri, um safado, espancador de véia. Pedófilo. Seu merda. Homofóbico. Machista. Humorista. Piadista. Dá o cu. Como defunto. Se mata, Phelps! Se mata, seu viado! Vai chupar seu primo! Seu tio vai dar um cacete no seu... Ah, por que não, pai? Tá como, pai? Filho da puta! Vai tomar no seu cu, moleque! Fudido do caralho! Filho da puta! Tomar no seu cu, moleque! Pô, mutar esse moleque, Ademir! Pô, mutar, mano! Sabia que se você passar a mão nos bagos, é sinal de sorte? Aham. Passa a mão nos bagos, é sinal de sorte, Tata. Bota, dá uma assinada lá, ó. Pode ir, ó. Deixa eu ensinar você como é que é, ó. Aí, ó. Gostou? Sinal de sorte, ó. Fabi apoia. Fabi a bola. Como o nome? Caveia. Ouvia. Caveia. Esse Tata é foda, viado. Vai tomar no cu, viado. Você vai querer? Pô, nada. Nem você morar no sítio. Ô, top. Astro me ligando. E aí, Dogão? E aí, Dogão? Tá fazendo o que aí? Ah, tô indo dar um peão. É mesmo? Olha aqui, você tá lembrado de alguma calcinha rosa? Calcinha rosa? É. De quem? Não, tipo... Alguma calcinha rosa? Não, eu nunca passou calcinha rosa na minha vida, não. Ah, não, beleza, Dogão, que o chat mandou perguntar aqui. Ué, demorou, é nóis, cuzão. É nóis, Dogão, bom, boa festa aí. Valeu, valeu. Esse vídeo eu não gostei, chat, tô falando sério, mano. Marcos Rocha. Você me manda um vídeo de 3 minutos de Palmeiras e Flamengo, mano? Só sacanagem, xará. Só sacanagem, mano. Vai se fuder, mano. Reparo. Ferramenta de trincheira. Ai, queria tanto um dia bater uma gameplay com o Alan Zoca. Vem, Alan, vem comigo rushar nos Creepers. Ela. Pode ser usada pra arrancar taubas de madeira, filha da puta! Filha da puta! Caralho! Nossa, velho! Porra! Deve, desgraçado! Desculpa, irmão, esse jogo é bom. Você só vacilou nessa parte. Que isso, Alan? Ah, mano. Deixando de seguir aqui. Isso é bizarro, Dogão. Que isso? Não gosto de ver, não, mano. Certeza que vai quebrar o braço do cara, mano. Quero ver isso, não, velho. Eu não gosto de ver essas coisas, mano. Tipo assim, realmente, a minha pressão cai na hora, mano. Quando eu vejo sangue ou algum osso fora do lugar, mano. A minha pressão cai, chat. De coração mesmo, velho. Não manda essas coisas, não, mano. Vai te matar, caralho! No Bruno, vai te matar, filha da puta. Caralho, o tio Sam, como que ele era, viado? Caralho, o tio Sam tava na Los Grandes, viado. Caralho. O Dogon é bem mais puro, mano. Ai, parece que hoje em dia essas coisas, relações sem camisinha. Ai, tá mudando o Dogão. Ah, oh, mano. Seu coração quer, tá todo acanhado. A vida é única, a oportunidade tá na sua frente. Reconquiste sua família. Eu acho que... Cara, não suja assim meu tecido aqui não, por favor. Esse tecido se manchar. Eu acho que a mulher mais bonita que já passou aqui na live foi você. E olha que a gente já te viu de cara forte. Ô, Mecode, volta pra ela, Dogão. Eu sei que você ama ela. Eu sei que você gosta das gandaias. Eu sei que você deve gostar de comer duas ao mesmo tempo. Mas não, Dogão. Fica com a sua família. Escuta eu, Dogão. Eu sei que você gosta de pegar esse sofá seu, tacar duas de quatro. Mas não, Dogão. Valorize sua família. Valorize sua mulher. Sua ex-mulher, né? Tem que ver se ela quer você também, né, Dogão?
Não pode ficar correndo atrás, né? Senão a gente vira trouxa. Nunca deixe ninguém te dizer que não pode fazer uma coisa. Se você tem um sonho, tem que correr atrás dele. As pessoas não conseguem vencer e dizem que você também não vai vencer. Se você quer uma coisa, corre atrás. Que isso, viado? E não é que encaixou mesmo, viado? Filha da puta, mano. Louco pra enfiar... Para, Shark, ele passar creme na nuca e ficar mordendo o beicinho pra mim, que nem você fez aquele dica em casa do meu lado. Filho da puta do caralho. Tenho. Vou ligar aqui. Aqui com uma mão é foda. Tá. Por que teu nome é Sou Amputado? Porque eu sou amputado. Mentira, deixa eu ver. Eu vou ligar aqui. Ah, mano. Ah, cara, não tem nem o que falar aqui, cara. Não. Não, cara, você foi zoado demais, cara. De cabra. Claro que não, foi cara. Foi difícil. Eu sei, mas... Gay também é ser humano. Não. De cabra. Claro que não, foi cara. Difícil. Eu sei, mas... Para de mandar clipes no peito, tropa. Para, mano. Pra mim já deu, mano. Meu Deus, mano. Infelizmente, hoje não tem live. Que porra é essa, seu animal do caralho? Você tá querendo insinuar que um dia eu vou ser preso, mano? Eu tenho um cara que vai fazer alguma coisa errada pra humanidade, mano? Pra sociedade, mano? Vai se fuder, moleque. Filho da puta. Chat, eu sou uma das pessoas mais coração puro que tem, mano. Às vezes eu até acho que as pessoas, tipo assim, querem meio que se aproveitar de mim, né? Tipo, algumas pessoas, às vezes, sei lá, mano. Eu sinto que tenta, sabe, mano? Aproveitar das situações, sabe? Das coisas, assim, tipo... Sabe, mas... Eu sou uma pessoa pura, tropa. Jamais faria maldade pra alguém, mano. Jamais, chat. Jamais, mano. Eu sou um cara bem do bem. Puta, toda sexta-feira bate no chat, louca de tesão querendo... Cara, você só some porque você tá demorando pra me responder. Aventura, eu bato com o amor, tava assistindo live do... Bato na cara da puta. Bato com o placo na cara da puta. Bato na cara da puta. Toda sexta-feira bate no chat. É nóis, Silva Gabi. Obrigado, viu? Mano, é muita sua que tá aparecendo nossa, né, chat? Além de atrasar a live, não faz 10 min de react. Isso aqui é fã, fã! Não me diga mentirinhas, dói demais. Isso aqui é fã, fã! Eu já sei que estou sozinha, sem meus pais. 17 anos, agora ele é Bill. O que que tem, chat? 17 já? Tamo junto, Gabi. Beijão, viu? Muito obrigado por ser minha fã. Eu já disse isso, eu vou repetir de novo, tropa. Pra mim não importa se tem 10 anos, 15, 20, 30, 40 ou 50, mano. Eu sempre vou respeitar e tratar do mesmo jeito, chat. Fechou? Beijão, muito obrigado por tudo. Ó o quê, mano? Ó o quê? Ó o quê? Seu espancado! Quer forçar, caralho? Tomar no cu, mano. Calma aí, galera. Eu nem ia ver vídeo nenhum, mas o cara mandou aqui Murilo e Joérica. Todo mundo tá bonitinho. Vamos ver se a porta levanta eu aqui, vamos ver. Eita, peraí. Vamos ver. O ratinho não consegue. Não consegue. Alô, os meus tatinhos! Pegou! Isso! É o Brasil! Alô! Beija! Ah, é assim, sim. Chat, eu não tô forçando, eu juro por tudo, eu juro. Quando ele foi buscar o Murilo, pro Murilo vir pra cá, tipo assim, eu falei assim, ô Murilo, deixa eu entrar na sua casa aí, irmão. Conhecer sua mulher, conhecer sua filha, conhecer sua mãe. Dele, ah, dog, acho melhor não. Falei, por quê, dogão? Dele, ah, mano, melhor não. Falei, de boa. Daí peguei, voltei pra dentro do carro e deitei lá no banco de trás, né, beleza. Daí a mulher do Murilo saiu no portão lá fora. Chat, eu não tô forçando, eu juro. Ela fez bem assim pra ele, ó. Aí passou com o carro assim, né? Caveira zona minha. Aí passou, ela fez bem assim pra ele, ó. Dá
O Bruno falou, já era, agora é perdido. Falei, não, Dogão, que isso, viado? Respeita, viado, vamos respeitar, viado. Falei, que isso, viado? Falei, ô louco, Dogão, você não deixou eu conhecer sua mãe dele? Ah, não, mano, é melhor não. Meu Deus, mano, o cara vem aqui em Castro pra tratar da melhor forma. Fica aqui de boa, não é cobrado de nada. Não deixou eu conhecer a mãe dele, mano. Deve ser uma ridícula. Minha mulher uma vez tentou erguer eu. Ela tentou erguer eu. Peguei ela pelos pés de frente e a bunda dela veio parar aqui na minha cara, né? Joguei ela de nuca no chão. Foi desse jeito que aconteceu aqui em casa. Relaxando. Tem moleque pra forçar igual o Murilo não tem, viado. Vai tomar no cu, viado. Tô comendo som. Alô, coroas. Calou, calou, comendo som. Dançou. E essa foi igual. Vai tomar no seu cu, moleque, filha da puta! Vai tomar no seu cu, seu viado! Vamos dar uns beijos pra esquecer da raja? Bora, gatinha! Mano, você quer namorar comigo, Gote? Que pergunta é essa, gatinha? Claro que quero! Ah! Cara, que porra é essa, cara? Você quer forçar, vagabunda? Ah, mano... Vamos dar uns beijos pra esquecer da raja? Bora, gatinha. Xia, dá pra ver que isso é montagem, né? Dá pra ver que isso é edição, né? Dá pra ver? Dá pra ver? Chat, vê se a minha voz é assim. Vamos dar uns beijos pra esquecer da raja? Bora, gatinha. Olha agora eu falando. Bora, gatinha. Na onde que parece? Bora, gatinha. Mano, você quer namorar comigo, Gote? Que pergunta é essa, gatinha? Claro que quero. Ah! Toma no cu, pô. Cara, que dor de cabeça desse óculos, mano. Eu vou trocar de óculos, tropa. Vê se eu fico mais bonito assim. Calente e rubi. Pronto, caralho. Ah... Falou pro Murilo não pegar o lanche pra ele, agora ele vai comer o Dorê. Nossa, ele vai dar uma olhada assim, já era, mano. Nossa, viado, que caixa bonita. Esse foi o dia que nós foi buscar o Murilo. Ah, tá, que vai comer esse. O Murilo vai dirigindo o abacatão. O pitoco. Olha a malinha dele, a malinha. A malinha dele. Falou pro Murilo não pegar o... Cara, mano, já faz 14 dias, chat. Vocês têm noção que já faz 14 dias que tudo isso aconteceu, cara? Mano, que bizarro, mano. Já acabou a Eurocopa, já acabou a Copa América. Já acabou tudo, viado. Caralho, que bizarro, mano. O mundo tá passando muito rápido, chat. Meu Deus, mano. Ah, mano. Pra que mandar um cachorro comendo merda, mano? Pra que mandar, mano? Pra que, mano? Cadê meu parceiro do Discord que eu conheci aqui, mano? E aí, família? Salve, Yuri. Tá fazendo o que, rapaziada? Ah, assistindo a live, né? Teguinha esse na live? Teguinha, né, dog? Tega. Tem nada pra fazer, né? Nós assiste a live aí. Às vezes tem que cuidar dos animais aqui desse Discord, né? Mentira! E aí, Doug? Que merda é fake, mano? É bom, cara. Qual foi, Doug? E aí, Doug? Qual foi, Doug? Aí, Ori. Manda salve pra Bia. E aí, mano? Por que você colocou o nome disso? Caralho, viado, que choque, viado, mentira. Viado. Só, viado. É que a gente é fã, cara. Viado, mas é Gote.
O que que é só-só? É só-só. É que você pega no off. É minha... Vai tomar seu cu, seu espancado! Se tu vai passar a madeira, não sei... E não é nem a madeira que você tá pensando. É a outra, seu merda. Da puta do caralho, forçador lixo. Espancado inútil. Desgosto pra humanidade, filho de uma puta. Deixa eu voltar aqui pro Discord normal, mano. Tomar no cu, mano. Não dá, chat, eu juro. Tipo assim, essas coisas ficam realmente mal, chat. Porque, tipo assim, eu tento ter um contato com meus fãs, mano. Eu gosto, chat. Você acha que eu não gosto de entrar na casa com vocês e conversar, cara? Eu gosto. Mas não dá! Mas não dá! Vocês acabam com a nossa união, com a nossa harmonia. Vocês acabam com tudo, cara. Não tem como, cara. Não tem como, mano. Tomar no cu, mano. E eu tava no beco, metendo. Mais forçado que o... Foi o Yuri achando que a gente não ia descobrir que o 100 cada banco que ele jogou era falsa. Essa não foi God, seu Jack. Foi fake? Foi fake? Senhor, calma aí. Xinga ela não, Dagão, pra quê? Xinga ela não. Xinga ela não. E eu tava no beco, metendo. Minha picante me tomou no baile. E eu tava no beco, metendo. Minha picante me tomou. Meu Deus, Agão, que gostosa, irmão. Eu não gosto desse tipo de comentário. Respeita a minha fã de verdade, chat. Mexeu com uma, mexeu com o Yuyu. Respeita, mano. Respeita, mano. Respeita, mano. Respeito é bom e eu gosto, inclusive elas. Liga. Pediu uma só. Liga. Pediu uma só. Foi o que eu entendi? Devido ao calor que tá fazendo. Que porra é essa desse cara, mano? Agora, ele tem fome nenhuma. Entendeu? Comeu um pouquinho. Por que você fica mandando vídeo pra mim disso, cara? Já de verdade, cara. Tudo parece um sonho pra mim, jogar no Sigmadri, junto com o apenas 17 centímetros. Espero conseguir jogar o meu melhor futebol pra poder colocar... Poxa, tu tava ouvindo uns bagulhos, cara falando que o Rodrigo vai ser reserva? Será que é verdade, mano? Será que é verdade, mano? Não? Sim? Mano, o Mbappé vai fazer tanto gol, viado. Tanto gol, mano. Vocês vão ver, mano. O que esse cara vai fazer de gol...